visão da porra. Porra, massa, né? Olha só essa visão, velho. Caramba, mano. De ficar doido, tio. Retão aqui, viu? Vou descer aqui porque olha só, velho. Pra quem diz que a cross é, não é boa de estrada, eu tô na estrada aí. De boa. Só tem que respeitar os limites dela, né, velho? E seus limites também, né? E respeitar os outros na estrada. O problema é que tem gente que não te respeita. Então você tem que dirigir pelos outros também, né? Pilotar também pelos outros. Teve um carro colado aqui na minha retaguarda. Vamos ver a distância que ele vai me dar. Nem vou meter outra passagem, que eu vou entrar logo ali na frente. Aquele ali desceu o botão, né? BA 849. Porra, esse caminhão aqui trancou tudo, né? Vou pelo acostamento, não, que é barril. Vale do Capão. Ó, tiozão, passa aí, pô. Eita, cara. Uhum. Aí, velho. Visão da porra. Porra, massa, né?